São Paulo, na minha primeira infância, alguém, acho que era uma babá que a gente tinha, não me lembro de ser minha mãe nem meu pai, me levava na TV Record, não essa do Macedo, a TV Record que existia antigamente, que era ali próximo do aeroporto, para assistir o Circo do Arrelias, um palhaço paulista, assim, eternamente na nossa história. E aí um dia, não sei porquê, acho que talvez porque eu fosse uma garotinha muito engraçadinha, né, zoiuda, aí ele chamou dois menininhos, que eram irmãos, para ser sacatrapa. E me chamou para ser sacatrapa, para sortear as cartinhas do patrocinador daquele programa de circo, que eu me lembro que eu chamava Casas Eduardo, acho que não existe mais. Se não me engano, era de calçado. Então, vendo o circo, eu acabei virando, sei lá, uma garotinha propaganda. Tinha uns 4 anos, eu imagino, porque eu nasci no Rio e por volta dos 3 meses de idade fui para São Paulo. Meu pai era paulista, e fui para São Paulo e voltei, eu sou de 51, acho que voltei com 55, 56, para o Rio, já depois, beirando os 6, com 6 anos eu comecei o pré-primário aqui no Rio de Janeiro. Estou para entender, né? Bom, depois disso, que tinha os programas da Tupi, como é que se chamava, meu Deus? Bom, tinha o Ari Barroso, que eu adorava ver, bom, esses anos 50, estou falando. E tinha, onde eu conheci Zilka Salaberry e uma infinidade, a Maria Pompeu, e um monte que agora não vai me ver o nome, tenho problemas com o nome, sempre tive, não é da minha juventude há mais tempo. Era em histórias infantis. Eu se produziam de um tudo ali, acho que Lobo Mau, Carochinha, tudo. Eu não sei se tinham autores brasileiros, não posso afirmar, mas eu adorava ver isso. Agora, antes disso, ainda em São Paulo, na primeira infância, tinha um teatro de adulto, gente, que eu assistia. E aí tinha, eu conheci a Natália Timber. Eu me lembro de uma história, aquilo ficou marcado, uma guriazinha, devia ter 4. Menos, não sei se com menos eu saber, eu assistia e guardava. Podia até olhar, né? Mas não via. Eu me lembro que ela troca os remédios, acaba tomando um remédio errado que ia matar. Era meio que um monólogo televisivo, teatral. E aí fica catando o ovo, tinha que comer gema de ovo, e aquilo cai no chão. Aquilo, sabe, ficou na minha memória. São fragmentos, eu não tenho inteiro. Música também, mas no período de São Paulo eu me lembro muito, Augustinho dos Santos, Maísa Matarazzo, sabe, eu acho que mesmo assim, e minha avó materna me levava para ver, paterna, esse São Paulo, a avó do papai, a mãe do papai, a avó Noêmia, me levava para ver opereta. E eu comecei a estudar piano lá em São Paulo ainda com 5 anos, que eu estou tentando resgatar agora, mas o cérebro não está conseguindo me ajeitar. Mas eu vou, tem tempo. Quando eu estiver por aqui, dá para retomar o piano. Então, eu acho que todas essas coisas foi o que me ofereceram, né? Eu não ia no teatro infantil, não me levavam muito, não. Mas assim, essas coisas, e minha avó, que eu ficava muito com minha avó, essa avó Noêmia, adorava ouvir as operetas dela também no radinho branco, lindo, que eu me lembro muito dele, com aquela luzinha. Ela acordava de manhã cedo, botava, e antes de dormir também ouvia. Então, acho que isso que foi me sensibilizando para as coisas artísticas. Mas assim, eu nunca por causa disso pensei que eu ia virar atriz um dia, me tornar atriz ou seguir carreira. Porque eu acho que nós, enquanto público, damos um valor muito além do que é ser um artista, um ator, no caso, meu específico, como se fosse uma profissão. Não, ela é uma profissão como outras, e que é a pessoa, ou médico, engenheiro, escritor, enfim, escritor é ligado à arte, enfim, professor, enfim. E que ele desenvolve habilidades para isso. Por acaso, calhou da minha sensibilidade ter sido estimulada de pequenininha dessa forma. E eu acho que foi bom. Tinha uma personagem do cinema internacional que eu não sei como, que eu acho que eu não via filme dela, mas eu ouvi os adultos falarem, via nas revistas, que me encantava. A ver que é por isso que eu fui para esse gênero que foi chamado e batizado de pornô chanchado. Era Brigitte Bardot.
E eu me lembro que eu fazia algumas imitações dela, sei lá, de alguma foto que eu vi, da minha imaginação. Me enrolava na toalha, prendia o cabelo para cima, encostava na beira da porta e falava, vem beijar, bebê, pro meu pai. Pro... Eu levava cada bronca, talvez eu tenha levado alguma cintada, inclusive. Eles ficavam horrorizados, mas o mundo colocava aquilo, né, para a criança. E eu achava lindo. E uma boneca que eu tinha parecia muito com o corpo da Brigitte Bardot, que eu amava tudo nela. Os lábios, o cabelo, as pernas, a mãozinha, o pezinho, tudo. Sem querer. Quer dizer, de profissional que você está falando, né? Porque antes do profissional, vou enxertar mais uma coisinha. Pela minha personalidade, enfim, não que eu fosse totalmente inibida, eu tinha um quesão de timidez. Mas eu tinha um exão de exibidona. Então, na escola... Quando tinha, por exemplo, professor de português, eu estou de fazer a casa da a onça e o bode, aí eu fui ser a onça. Em outro colégio tinha um dia, uma comemoração qualquer, aí eu era porta-bandeira. No outro era que dizia o poema. Teve até uma vez, um ano que eu estudei no Imaculada Conceição, no segundo ano primário, que a gente chamava de primário, não, devia ser ginasial, ginasial. Por coincidência, tinha a Sandra aqui, eu, e a Sandra Breia, no mesmo segundo ano, A e B. E aí, olha que coisa, tinha alguma coisa a ver com personalidade mesmo. Ela representou a turma dela, dizendo lá um poema, sei lá o que, que era que a gente estava fazendo, e eu, meu... Então, eu acho que as pessoas já têm, já trazem consigo um impulso. E que, se tem bom observatório em volta, ele aproveita aquilo. Sem querer, também está estimulando. E talvez tenha sido assim. Que quando inventaram eu ser atriz, que foi por acaso, eu consegui falar a primeira frase. Vou contar para vocês mais ou menos como é que foi. Tinha uma vizinha da minha avó, a Leilinha, que tinha um cunhado, com um cunhado que trabalhava com produção de elenco para filme de publicidade. Ele me conhecia desde pequena. E desde os 12 anos eu ouvia, ou 15, por aí, que eu conheci, e ele dizia, ah, Sandra, é uma pena, você é tão bonitinha, mas com essa tua pele... Ainda, quando ele me conheceu, ainda não tinha essa marquinha aqui. Mas tinha outras, da puberdade começando. E você, uma pena, não sei o quê. E aquilo me dá até um pouco de complexo, mas enfim. Passaram anos, eu já estava com meus 19 ou 18 para 19, acho que já é 19. Eu morava no Leblon, estava na praia, horário de verão, meu tio, careca querido, que já não está mais aí, passa. Falei, gorda, que era um apelido meu, gorda. Gorda, vamos lá para casa da vovó? Falei, vamos. Peguei minhas tralhas e fui lá para casa da vovó. Quando a gente chega no apartamento, logo depois batem na porta o André William, que veio a ser o diretor do meu primeiro filme, o Robert, que eu não lembro se das contas, que era o assistente dele, e esse Fernando, esse concunhado da minha vizinha. Eles iam fazer o filme, que veio se chamar Romualdo e Juliana, que era com Romualdo, que defendia Andor no Festival da Canção. E aí eles entraram para conversar com meu tio, porque era a referência de local que ele tinha, né? Entraram para me convidar para o filme, que eu nunca podia supor que era o Romualdo, do qual eu era fã, não, eu só. Era gente dos 8 aos 80 que era admirador, né, do Le Bruit de Vague, tout le printemps du monde, aquela coisa toda, né, Festival da Canção, pessoal da minha geração. E aí, meu tio achou bacana, meu tio acho que entendeu tudo, eu que não entendi nada, achando que era um anúncio, né, e não, era para protagonizar ser a Juliana daquele filme. E aí, enfim, sei lá como depois vocês acertaram tudo. E em fevereiro alguém me pegou de manhã. Ah, é o Fernando da produção, o Fernandes. Renato Fernandes chamava. Renato Fernandes me pega de manhã, foi para Copacabana, comprou todo o guarda-roupa. Não era uma coisa assim que tinha um figurino. Embora a produção fosse organizadíssima, maravilhosa, muito bem patrocinada pelo Banco do Estado de São Paulo, tinha grana, tinha tudo. E a maioria da parte artística e técnica eram gringos, né? Tinha uruguaio, tinha belga, francês, diabo a quatro.
E aí comprou as roupas e depois me leva pro arpoador, me faz trocar de roupa na Kombi, foi uma coisa agonienta, né? Trocar de roupa na rua, ali em frente aqui, tinha um fortezinho, que hoje é uma pracinha ali no arpoador, ali na ponta. Ai, troquei de roupa e me jogaram lá, botaram, você vai falar isso, não me lembro qual era isso. E nessas alturas eu já sabia que era o Romualdo de verdade, porque eu não acreditava que era ele. Até porque, me lembro na conversa com meu tio, eles falaram alguma coisa de circo, eu não sabia que eu conhecia o Romualdo como cantor e músico, maestro, mas não como de família de circo, qualquer coisa assim. Mas era o Romualdo mesmo, eu estava deslumbrada. Fala, você vai dizer isso, me deram um cachorrinho, eu já estava trocada. Acho que a primeira cena era com um macacãozinho branco, uma coisa assim. Lá nas pernas, eu disse, assustada, mas disse. E assim foi que começou. Eu fiz ele em 70. Aí, logo depois, viram cartazes, acho que foi na João Bênio, ali na cidade. João Bênio também, um cineasta que eu vim trabalhar depois, mas tinha um escritório, uma produtora chamada João Bênio. Viram cartaz e eles estavam fazendo, que primeiramente chamava Assim a Cama Não Aguenta, e que depois, por censura, veio se chamar Quando as Mulheres Paqueram, e precisava de uma terceira menina. Era um filme que a Dilma Loz tinha bolado a história, o que virou marido dela, o Vício de Mello, o diretor e tal, faltava a terceira menina. E me convidaram para fazer, foi filmado Rio, São Paulo e Londres, foi a primeira vez que eu viajei para o exterior. Achei o máximo e, enfim, eu nem achava que ia continuar nenhuma carreira, mas logo em seguida veio e tinha viagem para o exterior, a família deixou eu ir, ninguém proibiu. E aí a estreia do que virou Quando as Mulheres Paqueram, né? Assim, né? Aquela aguenta que virou Quando as Mulheres Paqueram, se dá antes do Romualdo e Juliana. E ela faz um tremendo sucesso, coisa que não acontece com o Romualdo e Juliana, porque eu acho que passou o tempo, porque ele foi... O diretor, o André William, que eu acho que já é falecido, teve grandes cuidados e mandou o filme para ser montado ou qualquer coisa, mixado, nos Estados Unidos, se não me engano. E isso demandou um tempo, um custo, mas as coisas, e o filme chega depois. Então, eu não sei, acho que o Quando as Mulheres deve ter estreado em 72. E aí o Romualdo Juliana, né, que não fez sucesso, e eu ganhei uma cópia. Que só o Man aqui tem. Quando eu fiz um filme não faz muito tempo, faz algum tempinho, com Laster Macha, o filho, Adolfinho, nós usamos esse filme, né? Porque está mais ou menos contando uma parte minha real, misturada com ficção. E aí eu ouvi uns trechos, fiquei boba de ver o Rio de Janeiro. É maravilhoso o cinema, né? É maravilhosa a fotografia. Em 5 anos, foi um atrás do outro, durou de 70 a 75, que foi o período que aí eu vou para televisão, né? Não sei, eles iam acontecendo, porque assim, eu na realidade não sou uma atriz da elite, nem de prêmios, essas coisas, de grandes textos, não. Era uma atriz popular e comercial. Então, se dava isso, era interessante ter aquela atriz no elenco, né? Eu não sei dizer, uma vez me deram uma pesquisa, a quantidade de cinema que nós tínhamos, interior afora. Nós tínhamos muito público. Assim como tinham as fotos novelas que eu tentei com o projeto ressuscitar, mas há pouco tempo e não deu certo. Mas enfim, sabe? Muito público, tinha muita sala de exibição. E aí eles faziam número suficiente de cópias, me dava muita grana. Eu mesma nunca ganhei muita grana, mas eles ganharam muito. E era isso, acho que é isso, né? Dinheiro. Não era porque, pelos meus olhos, nem pela minha simpatia, nem por nenhum QI. E eu tinha, esqueci, quando a gente comentou, não sei a ordem que você vai colocar para frente ou para trás, você me perguntou da minha infância, o que eu tinha visto, que eu disse o que me imprimiu a sensibilidade e o prazer pelas artes. Uma das coisas que sempre foi minha paixão foi cinema. Eu falei que não me levaram muito teatro infantil, mas me levaram muito ao cinema, além do que eu via na televisão. Mas eu ia muito ao cinema. Tanto desde Tom Jerry até tudo que você pode imaginar. Meu tio me levava nas sessões do Pax, o Tom Jerry, e tinha o cinema Miramar ali no Leblon.
o cinema Leblon, enfim. E aí eu vi o meu trabalho e não gostava. E eu queria chegar ao ponto daquelas atrizes que eu me identificava, daqueles papéis que eu achava, daquelas emoções que eles me passavam. Porque cinema eu via desde pequenininha, esqueci de falar. Lá na minha infância em São Paulo, a gente ia num tal um cinema Juá, que tinha no Ibirapuera, e no centro também. Depois eu posso até comentar um dos filmes que eu me amarro, que ficaram guardados no. Vou falar agora, Em Cada Coração Uma Saudade. É um cult aí da vida, eu adorava aquilo. Devia ter uns 5 anos também. Bom, mas enfim, aí eu achava, como eu não sabia, nem sei se já devia ter escola, claro, mas eu não entendia nada disso, não sabia, ninguém daquele pessoal do ambiente do cinema comercial ia me instruir para nada. Minha mãe também, lá no meu cantinho, também não sabia. Não existia naquela época alguém que cuidasse de você, como é que chama? Assessor, não, mas também aquele cara que tinha empresário, nada, ninguém que cuidasse de mim. Era tudo ia acontecendo. Então, na minha cabeça, Santa, eu achei que fazendo é que eu ia aprender. De fato, foi assim que aconteceu. Mas eu acho que o cinema, né, ele me ajudou a relaxar, que eu era obrigada a fazer entrevistas, fazia muito Jorge Belingeiro. Não, Jorge era o filho, o Ayrton Perlingeiro, o pai, vários programas, um monte de coisa. E aí me desinibi com o público, né? Também comecei a fazer fotonovela. E aí eu fui fazer programa de entrevista, que isso me deu muita cancha com Bittencourt, Sérgio Bittencourt. E aonde eu acho que eu aprendi foi quando eu comecei a fazer novela. Um pouquinho lá no Rock, que foi proibido, mas muito com a Gigi do Pecado Capital. O responsável também entrar na televisão, Daniel Filho. Eu me lembro que a gente teve, eu estava dublando no Roberto Farias, o marido virgem do Saul Lastermaggio, pai do Adolfinho, que eu falei no meio dessa entrevista, não sei se para frente ou para trás. E aí Daniel Filho estava com, eu não me lembro o nome do filme que ele estava também ajeitando lá, dublando o casal, que teve seriado na televisão, ou foi um especial e virou filme, Sônia Braga, e acho que viu o quê. E ele estava questionando qual o título do filme, do coisa, que ele já sabia com certeza, mas foi uma forma de conversar com a menina que estava ali. Aí eu falei esse, disse que tinha assistido, que tinha. Que eu acho que tinha passado antes da televisão de virar filme, não me lembro agora. Desculpe se eu estiver trocando as bolas, mas é assim, né? Memória, tanta informação, tantos anos. E aí ele, enfim, não falou nada. Aí o. Quer dizer, eu nem sei se era o filme do Saul, acho que de repente é de outra pessoa que agora me falhou o nome, mas eu vi a cara dele aqui na minha memória. Mas enfim. Aí a pessoa fala assim: olha, Daniel, acho legal, aí acho que vai pintar negócio da televisão. E eu também, idiota, que eu era, não tinha noção do quanto eu era famosa, era o que era verdade, no cinema. E aí eu me coloco naquela posição que de idiota, né? Porque eu era uma figura já do cinema. Eu fazia parte, que hoje a gente reconhece, da história de um novo gênero, que um crítico inventou, que era pornô chanchada, porque não gostava nem da chanchada, e como tinha insinuações sensuais e de sexo, aí virou pornográfico. A moral que estão retomando agora. E aí eu me desvalorizava, isso. E aí, passa um tempo, o Daniel chama para fazer um pretexto de ver como que eu me aparentava na televisão, né? Embora eu já tivesse participado de tantos programas de entrevista, de almoço, das estrelas, essas coisas. Fazer um Moacir Franco. Acho que é isso, acho que eu não estou tão marca nos textos da Vandal de Bola. Meu Deus, qualquer coisa você corrige e põe ele lá, ressalva. E aí, me lembro também que a Monique Lafon também participa. Não sei se todas as atrizes, mas enfim. E pouco tempo depois ele me chama para o Rock, para fazer a Linda Basto, que infelizmente ele foi, acabou sendo censurado às últimas consequências, né? Aí ele
que se sentiu... foi bacana esse gesto dele, muito bacana, de tentar aproveitar a equipe técnica, artística, o máximo que ele pudesse num novo trabalho que ele propõe. Então, a Jeanette Clare e é o Pecado Capital. Valdir, mas você é bom demais, meu Deus! A Lucia já sabe disso? Bom, eu creio que essa altura já deve saber. Vixe Maria, 5 bi, mas não dá nem pra pensar, cara! Eu acho que ele tá querendo mesmo garantir o futuro dela, isso é bom. Minha Nossa Senhora, ai meu Deus do céu, esse legal demais, demais. Por que eu não arranjo só o dano da vida? Ai. E aí eu vou fazer a Gigi, que não era um papelão. Não tinha sido programado para ser o contato, porque assim, nas novelas, né, elas vão durar um período grande, quase um parto, não, uma gravidez, né, quer dizer. Então, um grupo, um núcleo vai atingir uma classe social ou uma faixa etária, ou vai trabalhar um assunto, enfim, tem aquelas divisões todas. Cabia, para se comunicar com as crianças, a personagem da Débora Duarte, que agora eu não me lembro o nome da personagem. Mas acabou a Gigi virando esse grande contato com as crianças. E foram elas, porque eu vivia na praia, morava ali nessa época, acho que eu estava namorando a João Lira, continuava no Leblon, e vivia na praia, e eu ia, as crianças sentavam em volta e ficavam comentando que assim, a Gigi, ela reagia com revolta às mentirinhas, às maldades, aquelas coisas que às vezes adulto faz porque subestima a criança. E elas se identificavam com aquilo, e elas comentavam, e eu ia absorvendo. Eu, por exemplo, não conseguia ainda chorar. Sai lágrima, de verdade. E não, acho que não sabia ou não quis usar. Acho que não sabia aquele negócio do cristal que muita touro bota aqui, fica um ardidinho e faz o olho lacrimejar. Ah, como símbolo sexual, como gostosa, como a digerível, para não dizer comível. Que horror. E isso incomodava. Mudou talvez o meu destino. Por exemplo, digamos que eu tenha imaginado. Eu fui programada para ser uma boa esposa com um monte de filho e tal. E eu tenho essa coisa minha, eu sou cuidadora, eu gosto das minhas. Quem frequenta a minha página, acompanha a minha vida, me conheceu, me conhece, sabe? Gosto das coisas da minha cozinha, gosto das coisas plantinha, coisa de bichinho, coisa de costurar, coisa disso, coisa daquilo. Gosto, fui criada para isso. Mas. A imagem sexy, isso e aquilo outro, interrompeu. Porque nós vivemos num país, eu já não sei nem se mundo, mas muito mais um país mesquinho, machista, nojento, agora mais fundamentalista e nojento do que nunca. Então, para aquela gente, eu era o pecado. E eu tive um namorado que eu era apaixonadinha por ele, que era irmão de uma coleguinha minha do colégio de Freira, que eu estudei, do de Freira que eu estudei um ano aqui, porque eu também lá na primeira infância estudei num outro de Freira. Foram duas experiências muito sofridas. Meu colégio laico, meus colégios laicos foram muito mais sensacionais. Aí eu levei para a estreia, convidei todo mundo. Foi no cinema Condor, no Largo do Machado. Ontem eu estive lá e eu recordei isso, que engraçado. As portas fechadas agora, virou um templo, depois sei lá o que, estava lá nos portões. Fiquei sentada um pouco ali na galeria do Condor. E eu levei, convidei os amiguinhos todos deles, a maioria moradores ali, quem conhece o Rio de Janeiro, enfim, que é um lugar muito de classe, era e é ainda de classe média alta do Rio. Os meninos, na época, era moda trabalhar na Bolsa de Valores e tal. Todos de boa família, todos gente de bem. Aí fomos. E esse garoto parecia bastante apaixonado. Cara, foi repelindo. Por quê? Porque que aconteceu o seguinte? Os garotos viram aquela belezura que eu era, muito gracinha, que estava fazendo uma personagem, quando as mulheres paqueram, a menina que saía pegando todo mundo. Que veio no desdobramento da questão da pílula, da liberdade, no nosso direito, que foi castrado lá atrás, no estado dos livros santos, que fazia parte de uma época onde os homens ficavam muito preocupados, e são até hoje, com de quem que era o filho. Então, mulher tinha que ser virgem. E a gente foi criada assim. Eu fui criada assim.
E então, com a pílula e tudo, e o filme foi um desdobramento disso, entendeu? Da gente ter independência, começar a ser dona do seu corpo. E por que só o homem pode sair por aí, ser feliz, e a mulher não podia? Enfim, não sei se eu estou jogando tudo, porque eu ando muito angustiada nesses últimos tempos, com todas as barbaridades que eu sou obrigada, mesmo ficando o máximo possível trancada dentro da minha casa, eu vejo na internet. O garoto não podia, mas eu não era a menininha legal que fui, que era considerada quando eu morava no Leblon. Vocês podem ir lá perguntar para os velhos que ainda estão lá, os jovens há mais tempo, aliás, que convivem comigo. Eu era a menina do Leblon, a garotinha cheia de medalha do colégio, que também era no Leblon, primeiro lugar, não sei o quê, e que era a virgem maravilhosa, dona de casa, prendada, e que era ótima para casar. Mas aí veio o cinema. E da noite pro dia, a minha personalidade para eles mudou. Só que não foi assim. A minha personalidade, minha educação, ela continuou. Ela foi mudando durante o tempo, não dentro dessa linha maldosa que eles pensavam, mas pela brutalidade dessas maldades que eu era cometida, que aconteciam comigo, e pelo mundo como foi se mostrando, com sua vulgaridade, com as suas bobagens, com as suas mesquinharias. Então, esse garotinho, esse rapaz, acabou arranjando lá uma outra moça, casou e tal, mas a vida inteira ele passou vindo atrás de mim para ser amante. Não é ridículo? Eu não sei se ele chegou a ser um apaixonado por mim. Foi um momento, uma paixão minha, uma paixão jovem, né? Passou. Mas eu digo, foi aí a primeira vez que eu senti isso. Na época, magoava. Magoei. Mas, e assim, não muitos anos atrás, eu encontrei pessoas, falei assim, você fazia filme pornográfico? Uma diferença bastante grande, eu tinha que explicar. Pornografia é outra coisa, né? Então, magoava. Mas hoje, pornô chanchada, já dito pela grande crítica, aquele menino do Globo, eu digo menino que é jovem, faz crítica. Eu vi a matéria dele colocando isso como, explicando como gênero e tal, enfim. E é fácil você analisar também, faz parte de um momento político, que o dinheiro tinha que rodar, o cinema não podia parar, as pessoas queriam ganhar dinheiro e não podia se falar coisas, então eu chamo a pornô chanchada de fotonovelas animadas, filmadas. Porque você pensar bem, não tinha sexo, tinha insinuação de sexo nas fotonovelas. É, tinha. E por que ninguém chamou de pornô novela, né? Pornô fotonovela, sei lá que chama. Tinha, mais light. Mas tinha. E aí eu chamo, que eram historinhas tão bobinhas. Mas se você pega, por exemplo, você pega esse Difícil Vida Fácil, é um filme bem produzidinho. Se quer ver um, eu transa, ela transa. Ele tem coisas políticas nele. Logo no começo do filme, na abertura, ele vai questionar a inflação, umas coisinhas, sabe? Eu podia falar um pouquinho. O Pedrinho Camargo, ele não era uma besta quadrada, porque tinha umas bestas quadradas que faziam pornô chanchada, né? E também não confundir esse cinema do começo da década de 70, feito no Rio de Janeiro, com outras produções, outros segmentos de pornô chanchada de São Paulo, e muito menos com a Boca do Lixo. São coisas distintas. E que tinham suas pinceladas políticas, mas eles são distintos. Enfim, pensem o que vocês quiserem, pensar. Agora, também você pode pesquisar e aprender. E, gente, como é que é o nome? Tarcísio Meira fez pornô chanchada? Coco, acho que fez. Fez, né? Poxa, e todos os que eu tive, viu que... Ai, gente, Sandra, que coisa de ódio do negócio de lembrar o nome das pessoas queridas minhas. Fagundes, Nanini,
Tá faltando nome de gente querida, melhor eu parar por aqui, porque vai faltar, tem muito. Eu trabalhei Marcos Paulo, do Transa Transa, e os atores coroas, o Jorge Doria, o marido da Fernanda Montenegro, Fernando Torres, a almazada toda. Puxa, tinha outros gênios do nosso teatro, da nossa cultura, Grande Otelo e outros que agora não me vêm. Tá lá, puxa lá a ficha técnica dos meus filmes, vocês vão ver quanta almanzada marada que tinha lá. Todo mundo com ficha limpa. Agora, a nossa não era limpa? Por que que a nossa ficou suja e a deles ficha limpa? Calé, calé, calé. Sofia, você estuda mais um aspecto moral. Por exemplo, quando aparecia bumbum de homem, não podia, bumbum de mulher podia. E aí o meu bumbum tinha sorte, porque quando aparecia bumbum, aparecia junto, por exemplo, foi uma cena de um filme do Pedro Camargo, todos os dois do Pedro Camargo. A gente está na cachoeira, estamos de perfil, e aparecendo os pedaços de bumbum, mas parece que um movimento do Paulo, parece que cortou a cena. Bumbum de homem? Não. Deve ser o medo, né? Porque eles estão com tanta preocupação com a bunda masculina, com o aparelho da genitália masculina, eles têm tanto medo de ver, né? Eu acho que é isso, eles têm medo de ver. Só pode aí, quer ver da gente, pra ver se desperta o homem, né? O macho deles. Não pode ser, cara. E o outro foi do Marco Paulo. Ah, e também teve perfil de bunda do Wilker. Mas aí tem uma outra desculpa que eles deram, que foi a viúva. Era baseado em um conto do coitado Machado de Assis. Tinha pornô chanchado, baseado em conto do Machado de Assis. Bom, a gente está numa gruta, assim, está de perfil e tal, e não podia porque ela era casada, eles eram amantes. Quase anos 80. Uma aberração, né, gente? Mas, enfim, é assim que a gente... E pensa até hoje pior, acho que está pensando pior. Eu hoje conversei com um amigo... Não sei o que nós estávamos falando, negócio de crime e tal, falamos do caso da Aida Cury. Quem estiver duvidando do que eu estou falando, não tiver acesso, por exemplo, a material de censura dos filmes ou das novelas, que vão sempre cair nessa coisa de moralismo pequeno, menor, e sempre puritano, idiota, a mulher travando contra o homem, nada, né? Tinha as coisas políticas, óbvio, das tentativas que se fazia para combater a ditadura, sim, que foi a ditadura que a gente teve, o regime ditatorial, mas muito mais eles se preocupavam com coisas que iam ferir. Um negócio que eu li é mais ou menos assim, que ia ferir a sensibilidade, não, ia... Eu comentei isso com você, ia ferir o quê, meu Deus? Bom, não era bom para... Para o público, ele é tratado ali, como, o público não é a criança. Que eu saiba, o público de televisão é geral, vai dos 8 aos 80. Hoje em dia deve ser do berço até, como tem gente vivendo 100 anos, né? Então, peraí, se você ganhou maioridade, pode votar, pode dirigir, pode casar, tem diplomas, pode um monte de coisa, quer ter arma... Então você tem maturidade, né? Mas a censura tratava o nosso povo como uma coisinha, um bichinho. Ou seja, o que o Estado tem que ficar mandando na nossa vida e dirigindo como a gente é? Claro, se tiver uma coisa aberração horrorosa em esfregar na cara das pessoas, não precisa ser só de criança, de adulto também vai ofender. Agora, uma cena de amor... Naquela, por exemplo, uma novela que eu fiz lá, O Casarão, que tem cena de amor e que a pessoa parece que vai se divorciar, eu não me lembro bem de mostrar como é imoral, né? No filme que eu fiz, que foi censurado a cena minha com o Wilke, não podia aparecer uma cena de insinuação de sexualidade com eles, porque ela tinha marido. Gente, que hipocrisia! Meu palavreado maluco, eu uso um palavreado maluco, já deu pra notar, né? Então, esse negócio é pornô chanchada, eu fazia, então eu era pornô chancheiro. E quem assistia era um pornô chancheiro também. É ou não é? Porque pra nem eu ficar implicando, ele tinha que ir lá ver, né? E tinha público. Como tinha público?
E o cinema me lançou. O cinema me manteve muito tempo. Tanto assim que eu consegui ser capa, nunca da Manchete, porque tem uma história macabra aí, mas da revista Manchete, mas da Fato Se Fosse, de todas as outras revistas. Tem um monte aí pra vocês verem. E isso era o ator de cinema que ia, não era da novela. Que decepção. O que eu me lembro, nós tínhamos reuniões para fazer uma gênese, não, né? Enfim, agora não vem o termo. Criar as personagens, discutir entre nós, o elenco junto com o Daniel, com o Jardel Mello, a gente discutia, fomos formando, aí cuida do figurino, cuida dos cabelos, foi fazendo a estátua. Não, isso é Casarão, já estou misturando. Enfim, ia sendo feito uma série de coisas e eu ainda no processo de engatinhando, né? Para mim era tudo ainda, a dúvida era assustador e muito importante. Então, talvez a minha frustração, não dá para medir essas coisas de prazer e dor, mas foi bastante grande porque foi uma frustração, né? Levei tanto tempo para chegar naquele lugar, nem sonhado, porque achava que não era para mim, né? Já comentei que eu me subestimava, me diminuía, infelizmente, né? E de repente é proibido. E também, como eu não entendia muitas coisas da política, eu não entendia por que proibia aquilo. Eu não entendia aquele jogo, né? Que hoje a gente entende, mas não compreende. A gente entende que o ser humano é capaz de fazer essas baixarias, esses jogos políticos, historicamente, secularmente, desde que ele criou as tribos mundo afora. Mas a gente não entende. Porque eu que lembro da Linda Bastos, ela era, se não me engano, uma mulher casada, né? Que era o Luiz Armando, que fazia uma atriz toda certinha e tal. Acho que era isso. E aí vai fazer a Porcininha, não era isso? Era isso. Ela vai fazer uma Porcininha. Só que eu tenho uma foto, não tá à mão agora, eu guardei. Tem uma foto, a Porcininha tá com uma peruca preta com uma travessinha, que aí a gente olha depois o que foi a Porcina da Bete Faria, dessa que foi proibida, e depois a Porcina daquela moça que sobe em árvore. Enfim, aquela moça fez depois com os turbantes, mas não tem nada a ver. Isso é interessante, se você achar essas fotos, pegar as porcininhas, a porcininha do filme. Não sei como é que foi a porcininha depois quando do filme, né, da Linda Bastos, deve ter aparecido, né? Quando aquela bonita, a Pilar, que fez a personagem, né, na versão que foi ao ar, ela também deve ter feito uma porcininha. Como será que era? Eu não sei. Não é interessante você pegar a minha censurar, depois a da Patrícia. Como acho que eles já deviam estar sabendo que aquele negócio estava explodindo, né? Claro, né? Porque era trocado material, enfim. Eles lutaram, nós gravamos um mês. E eu acho que o nosso trabalho deve ter durado cerca de quase dois, porque teve esses encontros que eu falei no começo, né? Que a gente se reunia. E aí, eu não lembro quanto depois que o Daniel, se foi de imediato, falou, não, vocês fiquem tranquilos, que nós vamos ter que fazer outro produto para botar no ar e vai estar todo mundo dentro. E aí que entra o Pecado Capital, não, devia ter um material já da Janete, né? Eu não sei se ela pegou e criou, mas devia ser uma, como ela escrevia muito, né? Devia ter um, não sei se já estava encaminhado, sabe? Só que ele pegou e foi nos encaixando aonde podia. Carolina, é porque assim, a gente falou do Pecado Capital, a Gigi é a minha paixão, pode parecer muito estranho para milhões e milhões de pessoas, porque Casarão é uma novela com, ela é história, né? Ela inovou com uma forma de contar, de simultaneamente passar três épocas. Você promete? O quê? Que vai me deixar ver? O quê? Teu corpo. Ih, foge pra lá, João. Carolina, eu preciso ver. Credo.
Não é um desejo imoral, é uma necessidade estética em nome da arte. Sei, em nome da arte. Eu quero retratar a tua pureza sensual. Você retrata a minha pureza depois, ó. Adeus, pureza, né? Três gerações, né? E simultânea, não foi flashback, nem como que a gente chama cronologicamente, né? Tinha um elenco muito legal, né? Foi atores, Mário Lago, a Yara, tinha a Bete, tinha os Gracindos, enfim, tinha bons atores, não me vem o nome de todo mundo, ai, Sandra, mas enfim, Renatinha, Paulo. Eu me sentia muito orgulhosa até naquele ambiente, mas a minha paixão era por sabe que, olha que boba, porque eu queria romper com aquela moça bem comportada, com aquele modelo que eu fui criada para ser e que eu vivi. A Sandrinha, a menina do Leblon, que eu já comentei em muitas matérias e aqui também, que estava guardada para casar, que era primeiro lugar, que era boa dona de casa, que sabia cozinhar, sabia isso, sabia... Eu não queria mais ser aquela Sandra, eu queria ser moderna, né? Eu queria jogar fora o sutiã, eu queria tomar pílula. Então a Gigi era um bicho revoltado, era um... E a Carolina era aquela generosidade, aquele amor carinhoso, aquela fidelidade. E eu estava brigando com aquilo, porque aquilo tudo existia dentro de mim de verdade. Então, acho que foi muito mais fácil fazer a Carolina, porque era natural. Eu conhecia aquelas emoções, aqueles sentimentos, o desprendimento. Eu sabia, tinha vivido isso. A Gigi, eu fui criando. Eram revoltas também, claro que eu também tinha vivido, que existia. Mas ela era mais a Sandra que eu tinha que viver para superar e virar outra do que aquela Sandra que já para mim era passada. E, no entanto, é um trabalho que me imortalizou e que é muito bonito, pequenas coisas que eu tenho de vídeo que infelizmente eles perderam, porque era uma coisa que eu vejo muitas pessoas que iriam rever naquele canal que passa as reprises das novelas, Viva, sei lá como é que chama, e me perguntaram já muito, até hoje perguntam sobre isso, mas se perdeu de fato. E na época que eu estava grávida, meu filho é de 83, então 82, por aí, passou um compacto. Então eles têm esse compacto, mas nesses compactos pão duro querem mostrar. E eu descobri, me parece que eu descobri por quê. Porque as produções da Globo evoluíram muito, elas são muito bem feitas, né? Cenário, figurino e tal. E eles não consideram um bom produto de qualidade nesse aspecto tecnológico, acho que é assim que a gente fala. Porque o compacto eles têm. Claro que aí, nesse compacto, a minha fase murcha muito. Eu me lembro que eu fiquei frustrada. Tem uma cena, gente, que eu sou apaixonada, eu queria tanto ganhar aquele trechinho, que é o momento que a Carolina está toda vestida de verde, chapeuzinho com um valete verde. Aí meu zoião verde, que a gente pensa que é azul, mas verde. E aí ela vai na galeria, na exposição do João Maciel. E é aquele amor que, em silêncio, o olho fala, e eu queria aquilo pra mim, porque eu sei o que eu vi e o que eu vi na televisão. E eu achei lindo, me senti o máximo, olha, meu momento de vaidade. Eu queria aquilo, aquela é uma cena linda. E porque assim, não importa o julgamento, vou falar o que eu sei e pra mim é a minha verdade. E são poucos atores que sabem trabalhar com os olhos em silêncio. O Zé Augusto Strasser era uma... Eu vibrava com aquilo, nunca tive a chance, a oportunidade de trabalhar com ele. Porque se você olha no olho de um ator que está sentindo de verdade o que está falando, o que está interpretando, que é o que eu gosto de fazer e sei fazer muito bem, meus olhinhos já não estão mais a mesma coisa, né? Ai, mas eu sei fazer muito bem. É uma paixão, é outra coisa. E é por isso que eu queria essa cena. Porque eu falei tudo que a personagem gostaria de dizer e que outra pessoa nessa mesma situação gostaria de dizer para aquela sua paixão com o olho. Imagina com o valete verde em cima do verde, todo de verde. Ah, é lindo que era. Que era interpretar a Carolina mais nova com a responsabilidade de criar junto com a Yara, que era a Carolina mais velha, que era feito pela Yara Corte, que me chamava de minha juventude. Eu achava bonitinho isso, né? Minha juventude era eu. Então, a responsabilidade, muito mais do que
dela comigo e migo com dela, era nós fazermos uma pessoa crível, una. E eu me lembro, isso ficou, ela chegou para mim e falou, Sandrinha, é muito mais fácil você me seguir para ajustar, porque a gente ficou parecida, mas a gente não tem traço igual. Se você pegar as fotos, vocês vão ver, a gente, nossos traços, nariz, boca, né? A gente tem um rosto largo, essa coisa. Então, eu vou do que eu a você. E ela tinha razão, imagina, a pirralha podia fazer umas estrupiações, né? Porque, assim, o mais velho vem do pirralho, do menor. Mas, nesse caso, nós estávamos gravando simultaneamente, a lógica que ela propõe é muito mais sensata, porque ela não sabia o que podia ver de mim, eu era uma novata. Então, coisas bobas. Por exemplo, ela falou assim, eu tenho um tique de fazer assim. Vocês podem ver em algumas cenas, a Yara faz assim. De passar a língua nos lábios. E mais alguma coisa. Mas essas duas coisas eu guardo. Aí eu, tá. E nosso tom era contido e tal. Tá. Isso eu sabia. A Yara, não sei quanto ela era mais velha que eu. 10 anos, por aí? Não sei. Mas não tinha mudado muito o comportamento que a Yara foi educada e o meu. Depois, sim, anos 70, né? Aquelas coisas que a gente sabe que aconteceu. Mas eu fui criada como provavelmente a Yara foi criada. Foi criada como minha mãe foi criada, né? E a Yara ficava entre minha mãe e eu acho. E então, pronto. A gente conseguiu essa unidade. O que os Gracindão, o Gracindinho e o Gracindão, como eu costumo chamar eles, tinham, porque fisicamente eles eram muito parecidos. E como pai e filho criados juntos, eles tinham gestual, né? Acontece a gente ficar... Tem filho até adotivo, que fica parecido com o pai, se é menino, ou com a mãe, enfim, pela convivência, por causa do gestual. Né? Eu me descubro muitas vezes fazendo gestos iguaizinhos da minha mãe e reconheço no meu irmão gestual igualzinho do meu pai, que é de arrepiar. E meu filho também, me lembro quando era pequeno, ele não convivia com o pai, porque eu me separei grávida, e meu filho fazia coisas igual ao pai dele, não convivia, mas aí é genético, né? Então, sim, enquanto um filho adotivo pode ficar parecido pela convivência, quem é da mesma genética, então nem se fala. Então, eles não precisavam tantos cuidados. O Denis e o Mário Lago, eu não sei se eles chegaram a rolar algum papo. O Jardel Melo, ele com o Talma inventa esse negócio de Petupi e arrastam a mim, o Marcos Nanini, o Zanoni Ferriti, um ator que eu tinha maior paixão, particularmente no teatro. No teatro ele parecia que ele não andava, ele flutuava, ele deslizava. Nossa. E mais a Ana Maria Nascimento, se não me engano, levou um grupo. Como era o nome da novela? Sol Maior. Para mim, pedindo que eu fosse ver você com meu marido. Você não fez isso. Não tinha culpa, dona Diana. Eu achei inconsciente. Eu estava muito doente. Eu só posso pedir perdão para a senhora. Que aí eu conheci os Goulart, que fofos, que gente bacana. E muitos outros atores, né? E esbarrava na Laura Cardoso. Não me lembro, acho que ela não trabalha na novela. Isso eu não lembro, vergonha se trabalhou. Mas, enfim, eu sei que eu esbarrava com ela. E uma mulher que eu queria ter contracenado, assim, muito. Uma atriz e uma mulher, uma pessoa, sabe? Sensível, linda de morrer, assim. Não é possível, não tem quem não uma pessoa não se sensibilizar com o trabalho dela, não se empolgar, né, com o que essa mulher faz. Agora, se conhecer ela como pessoa, então, mais incrível. E muitos outros artistas. São Paulo sempre foi o nosso celeiro, depois os pernambucanos começaram também a competir com os paulistanos, os paulistas, né, porque tinha muitos inteiros, a Nônia era do interior, por exemplo, de atores aqui para o Rio. Tudo mais, produção mais precária, né? Mas, e demorou um tempão para começar, né? Aí fui convidada para esse trabalho, mas aí queriam enfiar no outro.
E aí eu não quis, porque eu vim para aquele. Queria ficar com o Nanini, com o Zanoni, com esse pessoal. E aí teve gente que ficou chateada comigo, mas daí, foi o que tratado, eu quero aquilo que foi tratado. Mas assim, eu não sei se porque eu passei a minha primeira infância em São Paulo, primeira infância é uma coisa importante, marcante, fui criada ali em Moema, Ibirapuera, né, barulho do bondinho, enfim, na proximidade ali da Nossa Senhora da Aparecida, a igreja e tal, e as boas memórias que eu tinha da minha de família. Eu tenho um lado que eu sou muito paulistana, né? E eu gostava daquele clima de frio, que hoje em dia já não é mais tanto, né? A garoa, aquelas coisas foram sumindo de São Paulo. O tempo que a gente ia Ibirapuera sem pagar, né? E eu fui muito feliz nesse período que eu passei em São Paulo. Pude estar em São Paulo. E aí foi que também a coisa do teatro se envolveu bastante, né? Fui trabalhar com... Fiz peça do Lauro César e de um monte de gente. E conheci uma infinidade. Sérgio Mamberti, né? Que é na peça do Lauro. E eu fui, então, aquela coisa do fazendo, treinando para aprender e fui melhorando como atriz. Eu acho que eu fui amadurecendo muito legal como atriz, podendo me exercitar e me apresentar na comédia, no drama, no cinema, na televisão, no teatro e rádio, tudo, eu fiz tudo isso. E não sei se eu realmente cheguei ao meu limite de rendimento, ao meu teto, porque a minha carreira nos últimos anos tem sido muito interrompida, né? Então, eu faço um trabalho de televisão já tem 4, 5 anos sem fazer, de teatro uns 3, sei lá, 2. A última peça foi um texto do Bergman, que era muito legal. E cinema é que não estou tão longe, porque volta e meia pinta pelo menos curta. Mas tem saudade de fazer um longão, você quer um personajão. Mesmo que não seja um personajão que fique aparecendo muito, mas que ele esteja intensamente. Tem muita saudade disso. Eu vou para Portugal e fui fazer teatro lá. Foi outro desenvolvimento profissional, no sentido, vamos dizer, mais técnico. Porque aí, os teatros lá de mil e tantos lugares, e eu tive que aprender a falar mais alto para atingir tudo. E isso tornou a minha voz uma potência muito maior, que quando eu volto para o Brasil e vou para as salas de 300, 100 e pouco e tal, teve gente da crítica que se incomodou com a minha voz. Talvez ainda eu tivesse que aprender a adaptar, não sei. Mas, pô, até voz tem que ser problema de crítica, né? Costuei para aprender. Aí eu trabalhei, fiquei 11 meses em Portugal, fazendo a peça da Companhia do Vasco Morgado. E também fiz, como é que a gente chama? Teatro de revista, acompanhei e gravei um disco com a Nicola O'Brien, um compactozinho. Foi muito emocionante, um dia no táxi eu me escuto cantando lá, era uma bobagem. Mas eu adorei, claro, né? E daí eu volto, vou para Tupi, não me lembro, fazer o Homem Muito Especial, não era isso? Não era do cinema, não. O Homem Muito Especial, e aí a Tupi desmorona, né? A gente mesmo vai brigar lá, lutar para... E nisso consegue-se o Avancini, vai com o trabalho para a Bandeirantes. E a Bandeirantes era uma casa muito gostosa de trabalhar. Não tinha toda aquela coisa da Globo, não tinha todas as dificuldades da Tupi, e era assim, a gente tinha acesso a todo mundo, não tinha frescura para ir falar com o chefe disso, o diretor daquilo, era muito legal. Sei lá, eu gostei de trabalhar lá. Aí depois veio a Dulcinea, né? A Guerra, né? Que era da Costa Dercy, né? Maravilhosa. Dercy Gonçalves, né? E aí
vai pro imigrante. Sem vergonha! Não me levante o raio! Eu não respondo por mim! Pai, ele quer casar comigo. É verdade, seu Antônio. Bem, senhor Onofre, eu não vou repetir para o senhor tudo o que eu disse aquela noite quando eu fui a pedir pela primeira vez. E depois a trocou pela Antônia. Ah, senhor Onofre, por favor, isso são águas passadas. Eu gostei da Antônia como gosto dela. E para facilitar as coisas, a Maria já deve ter o vestido de casamento que eu dei para ela, não tens? A Antônia usou, mas a mamãe conserta. Que foi uma peça da teledramaturgia muito interessante, né? Eu não tinha muita noção das coisas que aconteciam nesse aspecto nos bastidores. Não sabia. Quer dizer, com exceção de quando, de repente, né, foi proibido o rock santeiro. Mas eu não tinha. Acho que, embora assim, que eu tenha sido exposta a muitas situações de vida que me tocavam e faziam reconhecer a problemática do outro, para entender também a minha. Níveis diferentes, não importa, mas você tem que se conhecer bastante para entender lá e conhecer lá também para se entender, para ver a sua posição, o que você pode, o que você deve, o que você poderia fazer, o que você tem obrigação de fazer, enfim. Mas eu não tinha uma vivência de se falar em política na minha casa, em termos de partido, essas coisas, de posições, de jeito, que ela entendia isso. Então, de ditadura, eu lá entendia exatamente o que estava se passando. Eu tinha medo daqueles caras. Me lembro de uma coisa que eu já andei procurando pela internet, para ver se é real mesmo, mas acho que sim. De estar com a televisão ligada, devia estar a mãe e tudo, mas eu acho que foi durante o dia, então devia estar sua mãe e talvez o irmão, do Lacerda gritando. Eles estão chegando, eles vão invadir os milico, né? Então isso deve ser real. Não sei até que ponto. Eu andei procurando, não acho nada. Se alguém puder comentar isso depois e me contar se é real, como é que foi, alguém mais velho do que eu era molecote, né? Depois ouvia falar em desaparecidos, em raptor, enfim, ouvia falar. Mas não, o que não estava... Eu vi insinuações depois no Pasquim, mais tarde, né? E eu comecei a ouvir dessas pessoas, que eu comecei a conviver no Leblon, os nossos jornalistas, intelectuais. Mas eu não tinha noção da própria realidade e nem a própria mente da esquerda tinha. Bom, quando a gente faz... O cinema, por o ator, é mais elaborado, dá mais trabalho. Por quê? Você, pelo menos naquela época, em geral, é uma câmera só. Claro que teve produções, principalmente estrangeiras, que usavam várias câmeras, né? Batalhas de cenas de guerra e tal. Mas a gente trabalha com uma câmera. Então, digamos aqui, se vocês estivessem pegando o meu entrevistador, então eu teria essa câmera que está para aqui e uma outra que está para ele, certo? E aí, se quisesse fazer uma terceira câmera, o plano geral, nós dois juntos na cena. Então, tá, faz o geral, grava a Sandrinha, grava o Danielzinho. Para juntar tudo isso, o que acontece? Os movimentos, a continuidade dos meus gestos que eu estou fazendo no meu individual tem que bater com aquele do plano geral aberto. Então é muito mais trabalhoso. E aqui é um entrevistado e o entrevistador não tem texto decorado, mas enfim, digamos que a gente tivesse decorado o que ia perguntar e responder. A gente tinha que saber, naquele momento, se eu passei, que eu falei a tal palavra, se eu estou com a mão no cabelo aqui e tal. E tem mais, um tem que dar a mesma energia para o outro, mesmo quando ele está fora de cena, que às vezes não acontece, né? Então o cara faz a cena dele, aí depois ele já relaxa, muda o tom quando o coitado do outro ator está fazendo. Acontece, porque ser humano, animal humano ruim tem em todas as instituições, todas as profissões,
todas as raças, todos os povos. Mas uma câmera só? Sim, em geral era. Eu não me lembro de ter trabalhado com duas câmeras. Na televisão você tem três, quatro, né? Então, mas a continuidade também é importante, porque, por exemplo, você grava uma cena que tem uma continuidade com a outra, né? Um faz aquele bloco. E os cortes tem as câmeras para fazer, e o cara lá, o montador, junto com o diretor, vão decidir como é que vão arrumar aquela bagunça. Mas aí, uma cena que é bastante grande, dividida, ela vai continuar. Então, volta de novo, você tem que manter a continuidade, por exemplo, tem comida na mesa, por exemplo, líquido. Não pode estar diferente, porque isso incomoda. Tudo que está estranho tira a atenção do público. Então, tira o foco do que é importante, da mensagem que está sendo dita. Entende o que eu estou falando? Enfim, mas mesmo assim, você tem que prestar atenção na continuidade, no teu gesto, no tom. Porque deu um pife na câmera, deu uma queda de luz, ou houve um erro de enquadramento, ou sei lá, tanta coisa. Algum ator esquece o texto. Você tem que retomar. E às vezes coisas são aproveitadas. Então, dá também seu trabalho. Mas não se compara do cinema é mais elaborado do que na televisão. Ditadura era um negócio que me amedrontava. Naquela época, estou falando naquela época. Hoje em dia me dá nojo quando eu vou descobrindo tudo, né, que ela fez. Quando eu entendo, porque ao contrário do que esses loucos chamavam de que nós estávamos na ditadura comunista, nunca o Brasil foi, nem o PCdoB que de comunista ele tem, né? O PCB pode ser mais próximo, mas nem ele é. Então, era uma coisa que assustava, que eu não entendia. Eu não, eu já comentei aqui com vocês, eu não tive uma vivência, uma educação politizada. Meu meio não falava muito aquilo, meu meio se deslumbrava com Lacerda, né? Era um meio ou de gente rica, ou de gente que uma minha família que tinha sido rica e que estava uma classe média caindo. Era uma coisa confusa que eu vivia. E aí, sei lá, quando eu comecei a despertar, talvez nos anos 70, eu comecei a conviver com pessoas com mais conhecimento e mais cultura, com um olhar mais largo do mundo. Mas assim mesmo, como eu disse, essas pessoas também enxergavam o mundo com limite. Até hoje, acho que todo mundo, até eu, com limite. Censura de tudo, mas é aí que tá. Quando você, por exemplo, proíbe seu filho, não anda com essa companhia, não sei o que, não faz isso, você excita seu filho aí atrás daquilo e ser criativo para romper a sua proibição. E é isso que esses governos, né, porque nojentos, a ditadura, essas coisas negativas, essas coisas que querem interferir na vida individual das pessoas, coletiva, e cercear, ser o nosso o grande pai, a grande mãe, que é isso? Tem que seguir a minha cabeça, não dá liberdade para o cara escolher o que quer ser, a sua profissão, enfim. Torna o cara, torna a arte a grande arte. A gente vê o que a música fez, o teatro também fez, todo mundo foi fazendo. Até o pornô chanchada fez, está lá o filme do Pedrinho Camargo, eu transo lá, questionando a inflação. Cada um fez dentro daquilo que era o máximo que podia fazer, do seu possível, mas fez, se tornou criativo e tornou a arte mais bonita. A explosão do pornô chanchado, por mais criticado que seja, abriu, deu base para o desenvolvimento do nosso cinema, né? Ela desenvolveu a sua tecnologia, a sua maneira, seus técnicos, seus artistas. A gente treinou, a gente cresceu, seus autores, seus roteiristas, na música, no teatro. Depois, enfim, vem uns tempos meio mornos e tal. Mas eu acho que agora, de novo, vai começar a acontecer muita coisa incrível, muita coisa linda.
porque você tem que ser mais criativo. Enfim, criar metáforas para essas coisas todas, né? O artista também não sabe, não vive só de interpretação. Pode magoar sua alma, a alma de um artista, de não poder pintar, de não poder interpretar, de não poder tocar, de não poder, enfim. Mas ele pode lavar carro, lavar privada, cozinhar, tomar conta de criança, trabalhar na recepção e ser vendedor. Eu fui ser vendedora do free shop. Precisava de grana, eu que ia me indigar. Rodar bolsinha. Ah, aliás, eu fui acusada, né? De até de micheteira me chamaram. Eu nem sabia o que era esse negócio, entendeu? Não, eu fui trabalhar no free shop, eu fui trabalhar em corretagem. Eu fiz várias coisas honestas, corretas, de trabalho. Então, o artista também pode, não é vergonha. Trabalhei na Tupi Encerrando, trabalhamos na Encerrando e eu espero que vocês não achem que eu sou pé frio. Não tem nada a ver com isso. Coincidiu. Sim, abrido. Eu vi no outro dia na televisão aquele costureiro famoso. Aquele, famoso. Dizendo que a roupa deve ser adequada à situação que a pessoa está vivendo, que deve refletir o estado da alma da pessoa. Gostava de fazer lá. A convivência era legal. Foi sofrido, abrida. Foi uma invenção da Mancini e botou a gente para trabalhar de graça, sabia? A gente trabalhava de graça. Para fazer uma preparação. Aquelas maluquices que a Mancini tinha. Então a gente teve, acho que um mês ou dois, cara. Indo lá para Água. Era longe, pra, não lembro. Água Grande, Água Branca, não sei se era no Valtinho Campos. Ou se, não, a gente já estava em outro lugar, outro estúdio. Mas eu morava no Catete, era moleza, tá ali no prédio da Block, e eles levavam a gente para esse lugar aí. Então a gente fazia preparação de corpo, ensaio disso, sair daqui, não é que esses agiram assim, uma coisa. Ficamos lá. Tivemos uns trabalhos de corpo legal, mas eu teve uma ocasião que eu me machuquei, um ator estabanado numa das brincadeiras, tipo, acho que era pique-esconde, carniça, umas loucuras que tínhamos lá, uns profissionais que eram contratados, que eu acho que deviam ser pagos, eles não deviam ser, tá ali na, que nem eu, Rubens de Falco, Beth Mendes, enfim, a gente estava de grátis. O contrato só começa, a gente só começaria a receber quando a novela fosse pro ar. Que loucura que a gente faz. E aí, a Mancini conseguiu engajar e convencer a gente. Ednei Giovanese, não era coisa de bundão, não. Era gente boa, né? E aí, um desses atores me machucou, deu problema no pescoço e tal. E o Avancini, assim mesmo, ele me obrigava a ficar sentada. Olha, eu de graça, ele obrigava. Ele deixava as desculpas mais esfarrapadas, estapafúrdia, que aí você acabava engolindo. Me obrigava a ficar naquele ar-condicionado congelado, sentada com um treco no pescoço. Tinha que me deixar na minha casa, cara. E eu, idiota, aceitava. Não entendo. Era no livro da moda, né? Do Paulo. Paulo Coelho. Isso. E o figurino era muito legal. Roupa a gente tinha. Não sei se era emprestado, como é que era. Aí eu adorava meu figurino. Eu lembro dos esforços, dos sacrifícios que a gente tinha que fazer para os treinamentos malucos da Mancini. Lembro do figurino que era bonito. Lembro de algumas coisas, das fotos que eu tenho, da minha relação com o Rubens e com o Giovenazzi. E lembro do processo, da qual eu me desencantei muito com o meu sindicato, o SATED. Eu era uma das, fazia parte da diretoria, mas me desencantei que eu não tive o apoio que o sindicato dos radialistas e dos jornalistas davam aos profissionais da TV como um todo, que, né? E que tem muita gente ainda que não recebeu nada. Eu tive sorte, bom, também o meu salário não era milionário, mas eu tive sorte, consegui receber tudo. Então, onde me explicaram que foi feito os cálculos, eu recebi. Demorou, mas eu recebi, já gastei bem. Mas colegas que ainda não receberam, que eram várias áreas, né? Então foi uma decepção, porque eu acho que a gente tinha que estar ali. No período que eu estava
criando meu filho e tal, e que eu fui obrigada a ter desvios da profissão para manter o ritmo, isso foi complicado, né? E na medida que você, que é um produto comercial, como eu falo quando me digo como é que começa a minha carreira e o que ela significou, né? Porque que vendia muito filme, que me chamavam para fazer muito filme, porque significava dinheiro. Então, no momento que você não é, se você é um produto comercial, e se esse produto já não tem, não é tão vendido, porque ele é consumido porque ele é vendido, tem propaganda. Então, se ele não... Se esse, o patrão aqui, quem está interessado, não está mais interessado nesse produto, ele vai perdendo folho, que outros que poderiam ver vão perdendo folho. Então, isso causou durante muito tempo mágoa para mim e dificuldade material. Mas depois, não sei o que acontece, infelizmente não acontece para todo mundo, mas para mim aconteceu, de eu conseguir superar isso, de me manter eu, e por isso estou viva até hoje, continuo atriz até hoje, e volta e meia eu faço um trabalho e tenho muito respeito. Diferentemente de coisas que me maltrataram dentro do meio artístico também, como uma peça de teatro que eu fiz no tempo do Collor, que tudo era em dólar, eu recebi em dólar, e que eu era protagonista e tinha feito um Você Decide com o Barreto. Então, a divulgadora, que era uma ex-atriz que tinha virado produtora, devia ser frustrada, não se resolveu. A filha dela, ela fazia a divulgação. E aí eu cheguei, dava uns ganchos, porque eu sempre gosto de me meter nas coisas, não de meter para estragar, meter para contribuir. E falei, olha, acabei de fazer o CDC e tal. E era bacana, negócio com um diretor, né, de uma família importantérrima do cinema, e com peso internacional, inclusive. Falei, a volta da Sandra, agora com a peça, não sei o que, toda contentinha, na minha inocência, achando que aquilo também ia agradar alguém que tinha que obrigação de vender um espetáculo. Ela me passou, acho que você trabalha no aeroporto, não sei o que, ela me desmoralizou. Nessa época eu ainda não era essa pessoa mostrenga, brava, revoltada. Eu engolia, eu ficava tão pasma, a boca abria, caía o queixo, e ficava triste, mas eu tinha que continuar porque eu tinha pessoas responsáveis por mim. Para fazer bem alguém que, aos que gostam de mim, com uma pessoa que fez sempre o seu melhor possível de cada momento, tá bom. Quando eu volto para a Globo, porque na cabeça das pessoas, estar na Globo é que é a coisa mais importante. E não deixa de ser verdade, né? Porque ela, até então, tem sido uma fonte de projeção muito importante para os artistas. E aí eu me lembro, eu não lembro qual foi a novela, deve ter sido no Viver a Vida, agora, o penúltima, né? Desse retorno que eu tive. Tive que abandonar a escola cedo pra poder pegar no pesado e ajudar em casa. Minha mãe morreu quando eu era criança e eu não lembro muito dela, entendeu? Meu pai também morreu quando eu era criança. Mas você não é mais criança, não, Gabriel? Claro que não, né, vó? Se ele soubesse, não ia querer sair dessa fase nunca. E aí as pessoas me paravam, eu morava ainda no Catete, e paravam, aí tão feliz, a alegria deles, eles é que tinham, parecia que eles tinham sido contratados, eles se sentiram homenageados, porque presta atenção você, se teu objeto de amor, de carinho, de afeição, de admiração, está no lugar que você o conheceu e quer que ele se mantenha, é resgatado para aquilo, mesmo que de uma forma diferente, te dá prazer, não é? Eu não sei se eu consegui me explicar para você, mas é muito bom, então. Eu não tenho que ter preocupação com a minha memória, ninguém devia ter, porque quando a gente morre, apagou, acabou. Mas que ela seja sempre boa, represente algo importante para os que ficam. E que ela possa, de alguma forma, ser exemplo para alguma coisa, ser coragem para alguma coisa, ser um momento de alegria na vida de alguém. Aí tá legal, aí eu tô. Legal, e eu acho que alguns desses momentos que me procuraram, da coisa do pornô chanchada, da preocupação com isso, com esse,
foi um... quase como um pedido de desculpa pela surra que já me deram. E as minhas colegas, que não foi só uma desculpa comigo, outras também foram lembradas e convocadas. É um reconhecimento do valor e importância que nós tivemos. Ah, isso me fez muito bem, né? E agora também... algumas coisas que me disseram, porque estavam procurando para eu falar aqui, me surpreenderam, porque eu não reconheci em mim. Quando o teatro, que é muito elitista, bom, não que o pessoal do cinema não seja elitista, né, mas o teatro acho que é mais. E aí, quando tinha escrito lá, qual é o ator ou envolvido com uma produção que não quer esperar a crítica, né? A gente tem até filme sobre isso, né? Os norte-americanos caprichando ali. E aí, cara, a crítica não é para você julgar teus afetos e desafetos ou teu gosto estritamente pessoal, mas ele, o cara que crítica, a gente supõe que ele estudou certo conceito e ele tem que se basear por aquilo, como o juiz tem que se basear por aquelas coisas. Tem subjetividade lá no juiz, tem subjetividade aqui no crítico? Tem, mas peraí, vamos, né? E eu era o louco, porque os caras às vezes nem passavam batido, nem me mencionavam. Porque se eles não podiam falar mal, chamar de canastrona, né? Eles não falavam. E aquilo doía, cara. Doía, cara, você que tá aí do outro lado. Doía, ficava danado. E... mas teve um momento que eu não tô lembrando, cacilda, devia ter guardado, né? Mas é que eu acho que eu tô descartando as coisas, tô... porque se você ficar com muito apego e acaba te incomodando. Então eu sei que tem uma peça que até deram um terço de uma página no Globo me enaltecendo em alguma peça. Aí, mas eu não sei qual é. Quando eu mexi nos bagulhos todos que eu vou, que eu estou salvando, deu uma parada, mas eu que estou salvando, para depois doar, já doei uma grande parte para o mãe, depois vou ver o que manda coisa de teatro, o que manda coisa de televisão, porque é material de pesquisa para muitos assuntos, não só da minha pessoa. Não tenho pensado mais em coisa de artista, infelizmente. Porque sim, tem um sim, mentira. Que é fazer filme, o casarão no cinema e eu fazer o papel da Yara. Esse é o meu sonho. Não é um projeto que eu esteja desenvolvendo nem nada, mas é um sonho que eu projeto para o universo. Mas no mais, eu gostaria de dar continuidade aos meus estudos das minhas idiomas, das minhas línguas, principalmente o italiano, que eu tenho que falar bem, porque eu tenho cidadania, é uma vergonha, né? Tem que falar. Tornar o máximo possível, o mais fluente possível o meu francês, que eu, afinal de contas, sou formada, né, com... enfim, não posso... E não morrer sem aprender a falar inglês, que é uma língua muito mais simples que as nossas línguas latinas. Mas me enrolo todo, acho que foi trauma que me criaram. E voltar a tocar piano. Isso aí são os meus projetos. Se acontecer possibilidade de trabalho como atriz, nossa, eu vou amar certamente. Mas não estou me preocupando. Minha grande preocupação é não morrer sem falar inglês, pelo menos alguma coisa decente, mais do que esse Hennigans que a gente sempre fala, e tocar piano. Aí eu estou muito feliz. E não morrer antes dos meus gatinhos. Linda, um amor. Olha, papai, desculpe, dona Laura. Ou Ave Maria de Gounod, ou então de Schubert. Faço questão, outra não serve. Já sei. De Schubert ou de Gounod, qualquer uma é muito bonita. Ah, desculpe, eu não tinha visto você.